E aí galerinha, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só, a bomba bem: o William Bonner é flagrado com namorada e fãs vão à loucura, mesmo negando insistentemente não ter um relacionamento com Natasha Dantas. O jornalista William Bonner foi flagrado junto com a médica na noite dessa sexta-feira. Segundo o colunista Léo Dias do jornal O Dia, os dois deixavam a sede da TV Globo no Jardim Botânico por volta das 22 horas. Desde o ano passado, a médica Natasha Dantas é apontada como a nova namorada de William Bonner. O apresentador do Jornal Nacional já negou. Mais recentemente, eles passaram um fim de semana juntinhos na casa de Bonner em Secretário, que é distrito de Petrópolis. A casa, aliás, pertencia ao casal William Bonner e Fátima Bernardes. Olha aí, galerinha, mais uma notícia polêmica, hein? Se você curtiu, já deixa seu like, se inscreve no nosso canal e deixa a sua opinião. Eu sou Washington Lisboa. Um grande beijo e um forte abraço. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!